Hoje vamos falar de tirania. Pensata, com Marcelo Madureira. Mas antes de mais nada, aproveita para dar aquele like, assinar o meu canal e compartilhar com os amigos, hein? E o livro de hoje é esse aqui, Sobre a Tirania, do Timothy Snyder, Companhia das Letras. São 20 lições do século XX para o presente. O autor do livro, Timothy Snyder, é professor de história na Universidade de Yale, nos Estados Unidos, e ele era um dos principais colaboradores do intelectual, historiador também, Tony Judt, infelizmente falecido. Juntos, eles escreveram um livro seminal que você deve ler, que chama-se Pensando o Século XX. É da editora Objetiva. Mas o que é epígrafe? Epígrafe é uma citação, uma frase curta que se coloca no início do livro ou no início de um capítulo, no início do texto, que é um pensamento de um outro autor acerca do escopo geral daquilo que está escrito ali. Entendeu? Também não. Em política, enganar-se não é desculpa. Leszek Kolakowski. Eu vou logo falando o seguinte, eu não gosto de epígrafe. Eu não gosto de autor, escritor que vai botando epígrafe, né? Que é essa coisa que você bota na frente de um texto ou na frente de um livro, uma citação de um outro escritor. Parece uma coisa meio pomposa, meio snob. É uma forma do escritor dizer, assim, do autor dizer, né? Olha, eu escrevi aqui e eu sei mais que você. Eu estou olhando você de cima para baixo, entendeu? Então, olha só a minha erudição. Mas isso aqui não é o caso. Leszek Kolakowski nasceu na Polônia em 23 de outubro de 1927 e morreu em Oxford, na Inglaterra, em 2009. Era um filósofo e historiador polonês. Foi mais reconhecido por suas análises críticas do marxismo. Ele chegou à conclusão de que a crueldade totalitária do stalinismo não era uma aberração, mas sim um produto final lógico do marxismo, cuja genealogia ele examinou em seu monumental trabalho As Principais Correntes do Marxismo, publicada entre 1976 e 1978. A grande lição do século XX é que nenhum regime totalitário funciona, seja ele de direita, seja ele de esquerda. Os regimes totalitários, as ditaduras, trazem dentro de si o monstro da tirania. Tirania vem do grego tyrannos, quer dizer líder ilegítimo. Era uma forma de governo usada em situações excepcionais na Grécia, em alternativa à democracia. Nela, o chefe governava com poder ilimitado, embora sem perder de vista que deveria representar a vontade do povo. Fazendo um paralelo com os gregos da Grécia clássica, os índios brasileiros faziam, ou ainda fazem, um exercício de tirania, mas somente em tempos de crise, quer dizer, em tempos de fome, de seca, né, de guerra, o cacique tem poderes de tirano para conduzir aquele grupo. É uma questão muito interessante que eu acho que eu li, se não me engano, no livro do Jorge Caldeira. A luta contra a tirania depende de nós mesmos, começa por nós mesmos, né? Você precisa tentar controlar o tirano que existe dentro de você, o pequeno tirano que, de repente, toma conta de você. Você pode ser tirano como pai, você pode ser tirano como filho, você pode ser tirana como mulher, você pode ser tirano como marido, pode ser tirano como patrão, pode ser tirano como empregado, pode ser tirano como guarda de trânsito ou pode ser tirano como presidente da República. Mãe, posso pegar o picolé na geladeira? Não. Mas por que não? Porque sim. Porque não, não é resposta. Realmente, porque não, não é resposta. É o ato de tirania. Tem que haver uma explicação. Não porque o picolé é do seu irmão, não porque você vai jantar daqui a pouco, vai perder o apetite, ou não porque você já tomou muito picolé hoje. Tem que ter um porquê. A questão da tirania está ligada à questão do poder. E o poder pode ser conquistado, né? Pode ser adquirido, ele pode ser também enfiado goela abaixo, tipo mano militare, ou seja, na base da porrada. Você pode ser eleito democraticamente, ou você pode dar um golpe de Estado, ou também você pode ser aprovado numa seleção, passar num concurso público, ser promovido pelo chefe, ser nomeado também por um político importante. O poder pode até chegar através do reconhecimento dos seus pares, da sua comunidade, ou mesmo daquela situação. Atenção, tem algum médico a bordo? Calma, pessoal, eu fiz curso de primeiros socorros.
O problema não é chegar ao poder. O problema é o que você faz com ele. Calma, calma. Já, já nós vamos chegar na tirania. Na maioria dos casos, as pessoas só querem chegar ao poder para ter as benesses, as vantagens que o poder traz. Motorista na porta com carro blindado, helicóptero à disposição, um montão de gente em volta, né? Champanhe, mulheres peitudas, ser admirado e cortejado. É aí que chegam os áulicos. Áulico é aquele que é o puxa-saco, o popular passa-pano. Para o exercício do poder, é necessário muito preparo e propósito. Eu chegando no poder, vou fazer o quê? Para que tanto poder? O poder. Para o homem ou a mulher de Estado, chamado estadista, aquele que sabe ver longe, né, de longo prazo, o exercício do poder não é chegar lá no poder, mas é você saber exercer o poder. E na política, como diz o Bill Clinton, o importante é você pegar a sociedade de um jeito e deixar ela melhor. Essa é a razão de ser do político. Aliás, por falar em Bill Clinton, no livro dele, My Life, ele fala do caso, por exemplo, do escândalo que teve da Mônica Lewinsky, né, em que ele fez sexo oral com a Mônica Lewinsky no Salão Oval da Casa Branca. E nesse livro, o Bill Clinton faz uma análise desse evento, né, desse fato, desse escândalo, e ele fala assim: por que que eu fiz? Porque eu podia. Eu podia, mas não devia. Foi um momento em que o monstro da tirania tomou conta dele e ele perdeu as estribeiras, sendo presidente dos Estados Unidos, um dos homens mais poderosos do mundo, poderia exercer o poder daquela maneira, tirana e imprópria. Para quem se interessa por política, ou mesmo quer se dedicar à atividade política, eu recomendo um livro que eu acho que é um dos melhores tratados de política contemporânea, que é o Minha Vida, do Bill Clinton. Aqui no Brasil foi publicado pela Editora Globo, se não me engano, em 2008, tradução do Mourão Neto. E em inglês é My Life. Mas afinal, Marcelo Madureira, o que é tirania? Em termos de política contemporânea, o exercício da tirania se dá através da ditadura, do totalitarismo, seja de esquerda ou seja de direita. É o déspota, né, que governa sem a justiça e sem o Congresso. As ditaduras fomentam a opressão, as ditaduras fomentam o servilismo, as ditaduras fomentam a crueldade, mas o mais abominável é que elas fomentam a idiotia. Jorge Luis Borges, escritor argentino. Pô, Marcelo, de novo, fazendo epígrafe. Para não haver tirania, é preciso sabedoria. É tirania, por exemplo, não se respeitar o direito das minorias. Não é democrático fazer tudo só por causa das maiorias. É preciso respeitar as minorias. Para isso, a gente sempre pode recorrer à Declaração de Independência dos Estados Unidos. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by their creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty and the pursuit of happiness. Isso quer dizer mais ou menos o seguinte: nós temos essas verdades como evidentes, que todo homem foi criado igualmente por Deus e também recebeu do Criador um irrevogável, um inalienável direito, entre eles o direito à vida, à liberdade e da busca da felicidade. Eu considero a Declaração da Independência e a Constituição dos Estados Unidos como duas das maiores obras do iluminismo, da humanidade. Aliás, eu acho a história dos Estados Unidos da América fascinante. Muito, muito interessante mesmo. É pena que o melhor livro escrito sobre o assunto ainda não foi traduzido para o português. Esse livro chama-se These Truths, Essas Verdades. Foi escrito pela professora Gil Leporassi. É um patacão de 932 páginas, o que você lê com muito prazer e deleite. Foi publicado pela W.W. Norton & Sons. Tem na Amazon, inclusive para Kindle. Mas vamos tratar logo do livro que trata desse programa. Esse simples e pequeno livrinho aqui tem 121 páginas e 21 capítulos que ensinam a gente como se defender da tirania, que é uma coisa muito importante, principalmente nesses tempos de ameaça à democracia. Esse pequeno livrinho
nos explica e nos ajuda como a gente deve se comportar no exercício das nossas responsabilidades de cidadão, como discutir questões como porte de armas, aborto, questões complicadas, né? Como é que você deve se comportar também com relação a verdades absolutas, né? As fake news, como é que a gente deve atuar principalmente em relação à defesa da liberdade e da democracia, e sobretudo com muita coragem. Já chega. Tô sendo tirano com o tempo de vocês. Não se esqueça de deixar o seu like, fazer o seu comentário, assinar o meu canal, me perseguir no Instagram, no Twitter, no Facebook, o escambau. Um beijo, um queijo. Tchau. Até o próximo Pensata.